Continuando aqui na resolução, nos exercícios, ok? Vamos aqui resolver mais dois, ok? Tenho aqui o próximo que é este, ok? Vamos lá aqui, tenho o limite de x quando tendo para infinito de 2x ao quadrado menos x mais 3 dividido aqui por x ao cubo menos 8x mais 5, ok? Que, como sempre, vou levantar aqui a indeterminação, tudo bem? Que vou fazer o quê? Vou pegar o valor pelo qual eu tenho, neste caso, tendo para o infinito, ok? Então, direi 2 multiplica infinito ao quadrado menos infinito mais 3 dividido por infinito ao cubo menos 8 vezes infinito mais 5, ok? Qualquer operação a ser efetuada com infinito, infinito é um número muito grande, ok? Então, sempre vai dar um número muito grande. Então, teremos aqui também, teremos um número muito grande, ficando desta forma, ok? Agora, aqui nós temos internação do tipo infinito sobre infinito. Como é que nós tratamos exercícios, sendo que temos esse tipo de internação? Nós viremos para o nosso limite e vamos achar aqui o x com maior expoente. Ou seja, se nós observarmos aqui nesse nosso exercício, o x com maior expoente é este, que é o x ao cubo. Tudo bem? Então, nós vamos pegar agora que descobrimos que é o x ao cubo. Vamos pegar o x ao cubo e dividirmos em toda parcela do nosso limite por x ao cubo. Ou seja, estamos a dizer aqui que o nosso limite ficará limite x quando tendemos ao infinito de quanto? De 2x ao quadrado. Vamos dividir aqui por x ao cubo, ok? Depois teremos menos x dividido aqui por x ao cubo. Depois teremos também mais 3 dividido aqui por x ao cubo. E teremos também, por fim, dividido aqui por quanto? Teremos x ao cubo menos 8x mais 5, também dividido aqui por x ao cubo, dividido aqui por x ao cubo, dividido aqui também por x ao cubo, tudo bem? Good. Agora, assim sendo, nós faremos o quê? Diremos que o nosso limite será aqui igual. Vamos recordar aqui também de uma propriedade dos limites, ok? Quando nós introduzimos limites de sucessões, dizemos que se o grau, se no limite o grau do numerador é inferior ao grau do denominador, esse limite tende a zero. Ou seja, aqui eu tenho grau 0, aqui eu tenho grau 3. 0 é menor que 3, tende a infinito. Aqui eu tenho grau 1, ok? 1 é menor que 3, tende a 0. 2 é menor que 3, também tende a 0. Aqui 5, temos grau 0, aqui tende a 0 também, aqui também tende a 0. E aqui eu ficarei com x ao cubo dividido por x ao cubo vai dar 1, tende a 1, tudo bem? Então, o nosso limite será limite de x quando tende ao infinito de quanto? Eu tenho aqui 0 menos 0 mais 0 dividido por 1. Ou seja, meu limite aqui será igual a quanto? Tenho limite x quando tendo ao infinito de quanto? 0 menos 0, 0 mais 0, 0. Então, ficarei com 0 sobre 1, ok? 0 dividido por 1 vai dar 0. Então, tenho que meu limite aqui vai ser igual a 0, tudo bem? Que